Oi, Elizabeth, vou dar 2 dicas para você muito importantes no tratamento do ronco. Claro que precisa de um acompanhamento clínico, de uma avaliação clínica para fazer um tratamento adequado. Eu recomendo que você procure aí na sua cidade, na sua região. Mas 2 dicas: controle alimentar, evitando comer alimentos pesados antes de dormir, tudo bem? Evitando bebidas alcoólicas também antes de dormir, porque isso gera muito refluxo e a falta de ar. E outra coisa, atividade física leve e moderada, isso vai te ajudar bastante. Isso já vai começar a te ajudar. Para você conhecer os tratamentos mesmo do ronco e apneia do sono, eu te convido a visitar meu site, drpaulocoelho.com.br. Lá eu me aprofundo um pouco mais nesse assunto. Qualquer dúvida pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e te vejo lá.